sometimes can you fall in love? Chega, meu amor, chega. Bebeu demais, vai. Dá licença. Larga do meu pé, vai. Eu tô mandando, chega. Você bebeu demais. Peraí. Que isso? Virou meu pai agora, meu irmão? Meu amor, eu não sei como é que é seu pai, não sei como é que é seu irmão, mas agora chega, tá? E você também não bebeu? Eu bebi, mas eu parei, que eu sei quando eu devo parar, né? Ai. Você sabe quando deve parar? Sabe. Amor. Escuta, olha pra mim, Quando tiver que parar, eu vou saber. Tá? Tá. Tá, deixa eu ser feliz, amor. Que ainda não chegou a hora. Para, Renata. Olha, você tá hospedada na casa de amigos da minha família, você tá sabendo? Você não tá no hotel, você não tá no bordel, não. Ai, grosso. Olha aqui, você não pode dar vexame e vergonhar a gente. Ai, vai passar, vai. Agradecimento, Helena entra no... Quer dizer, desculpe, a Luciana entra no final, tá? Pra fechar o desfile, ok? Vamos lá. Vamos lá, gente. Vai. Tá na hora, vai. Ah, mas essa menina é fogo. Quando quer que é mesmo, bateu o pé, levou. Exatamente como eu sempre fiz. Tá bem? Sai de perto de mim. Você deve estar feliz com o que aconteceu, né? Isso é praga que você me roubou, sabia? Ai, meu pé.